Mas olha embaixo do nosso. Isto está.
lembro que vim, vai ser as primeiras que era. Qual foi a freguesia da Vila de Alpaco na história? Do qual as do Nico Alfredo e que? Do qual deu a passar. Está com medo de uma coisa que não conhece. Só o guarda não está muito. Sim, mas havia de cima para mais perto da direção. Que tem uma. Que? Ah, ó. E os cabelos altos, não foi? Nos lados. Não posso. Ele não volta? Ele não volta.